públicos. Professora Regiane, mais um pouquinho aqui com vocês. Bom dia de novo para quem está acompanhando a partir aí desta aula. Já foram duas aulas. Estamos na terceira aula, numa sexta-feira. Tá terminando! Brincadeira. Espero que vocês possam aprender mais um pouquinho aqui com a gente. Criançada, continuem prestando bastante atenção. E toda a turma continua aqui comigo, claro. E aqui comigo continua também a Pro... Franciele. Não mudei. Não mudou. Continuamos aqui, né, a dupla. Então vamos lá. Vamos para a habilidade de agora. Na verdade, a gente tem duas, né? Então, a gente tem a EF01MA17, reconhecer e relacionar períodos do dia, dias da semana e meses do ano, utilizando calendário quando necessário. Olha como é legal pensar, utilizando o calendário quando necessário, tá? EF01MA18. Produzir a escrita de uma data, apresentando o dia, o mês e o ano. Indicar o dia da semana de uma data, consultando calendários. Tem aí uma diferença de uma para outra, é legal a gente olhar para isso. Mas já vou relembrar aqui um pouquinho, criançada. Lá no comecinho da semana, a gente falou disso, né? Período da manhã, período da tarde, período da noite. Tinha toda uma organização na rotina da família ali, do Lucas, o que eles faziam de manhã, o que eles faziam à tarde. E aí, né, a questão de almoço, jantar, dormir, acordar. Então, a gente já vai continuar, na verdade, vendo agora algumas coisas mais específicas disso. Mas a gente já iniciou, na verdade, olha lá, a professora colocou isso mesmo, noção de tempo, não é? Que a gente precisa tanto ir aí treinando com a criançada. Mas eu acho que antes disso, eu vou voltar aqui um pouquinho. Vou voltar aqui um pouquinho, se eu conseguir voltar. Nos meses? Nos meses, isso mesmo, Pro. Me ajuda, Pro. Já falei que eu sou atrapalhada, eles devem... Tá vindo um outro. Bom, vieram duas, não tem problema. A gente volta. Meses do ano. Não é? A gente precisa disso agora. E olha só, olhando aqui, criançada, precisamos relembrar um pouquinho. Então, a gente vai ter aqui, janeiro. E vocês vão colocar aí pra gente. Ficou meio escurinho, vou pegar uma caneta mais. Vamos lá. Janeiro. É o primeiro mês do ano, Pro? O que você acha? Eu acho que é. E aí, criançada, coloquem aí no chat pra gente. Nós temos ali janeiro. Depois a gente tem, olha só, fevereiro. Março. Abril. Maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro. Qual o primeiro mês do ano? Coloquem aí pra gente no chat. Qual é aquele que a gente tem que pôr o número 1? Não é? Porque a gente sempre fala... 12 do 1 de, não é assim? 13 de tal. Qual é o mês 1? Janeiro, eles estão colocando ali. Uhum. Janeiro, muito bem. Muito bem, Amanda, Paula. Perfeito. Então, a gente tem janeiro, é o mês 1. E aí, como que a gente pode ir colocando em fevereiro? É o mês o quê? Vão colocando aí pra gente. O mês 2. Março. O mês 3, abril. O mês 4, maio. Mês 5, junho. Mês 6, julho. Mês 7, agosto.
mês 8, setembro, mês 9, outubro, mês 10, novembro, mês 11, dezembro, mês 12. Então a gente tem quantos meses aí no ano? E aí, eles já estão colocando ali, ó, 12. Antes de eu fazer a pergunta, eles já foram colocando. Isso mesmo, o oráculo está mostrando ali pra gente, cada mês, com seu respectivo número ali, não é? Olha lá, perdi a habilidade a gente coloca depois de novo, não se preocupem, fica sempre tudo registrado, não é? A gente precisava retomar isso um pouquinho, não é, Pro? Por quê? Aqui na tela cheia, a gente tem que mês. Que mês que a gente representou aqui neste momento? Então, tem lá o Adriano. Lembrando que o Adriano é o pai lá da, né, do Matheus e do Lucas, da família que a gente vem trabalhando a semana inteira. Adriano comentou que o aniversário de seu primo, Gabriel, aconteceu no dia 20 de outubro. Então, olha só. No dia 20 de outubro, aconteceu um aniversário, certo? A gente circula já essa data? Para o que você acha? Acho legal para eles localizarem, será? Certo. Então, a gente tem aqui, ó, 20 de outubro já. Olha, circulamos aí. A Isa até já falou que outubro é o mês 10. Perfeito, Isa. Já vai guardando isso daí que... A gente fez todo esse procedimento aqui. Olha como vocês já estão, ó, experts. A gente fez todo esse procedimento para vocês justamente já irem guardando o que a gente vai precisar usar. Muito bem, é isso aí. Então, olha lá. Estamos ali olhando para o mês de outubro, mas já vimos todos os meses. Relembramos que temos 12 meses, certo? Então, aqui. A gente vai olhar um pouquinho agora para outras coisas. Em que dia da semana ocorreu o aniversário de Gabriel este ano? Elas já estão respondendo. Já. Eles são muito rápidos, eles não esperam nem a gente fazer a pergunta. Teve um aluno que escreveu absolutamente todas as informações que você poderia pedir sobre eles estão. Bom, isso. Tá vendo? Calendário, então a gente já sabe que a turminha aí tá que tá, não é? Então, vou voltar aqui, vou até, né, vou passar aqui, que isso aqui nos importa muito neste momento também, né? Se a gente olhar no nosso calendário, ele é um calendário que ele marca pra gente aqui, ó, de uma forma só com a primeira letrinha, certo? E se eu não sei olhar isso, eu preciso aprender, não é? Lembrando que a semana começa no domingo. Então, este D aqui está representando o quê? Domingo. Segunda-feira. Terça-feira. Quarta-feira. Quinta-feira. Sexta-feira, sábado. A gente tem mania, né? De falar assim, que dia começa a semana? Segunda! Olha, só o nome já nos lembra que é segunda. Já é um segundo dia. Então, é legal a gente prestar atenção nisso, porque, né? Ah, que dia começa a semana? Segunda! Não, segunda, ó, já tá marcando ali, segundo dia, né? Segundo, segunda-feira. Então, domingo é o dia que começa a semana. Por isso que quando a gente vai dar boa semana para alguém, é lá no domingo já. Boa semana, né? E no sábado a gente termina, né, a semana. Olhando para isso, olha aqui, no nosso calendário aí, então, a gente tem, vou mudar a cor, a gente tem o domingo com o desenho, certo? A segunda-feira com S, vou tentar pôr forte aqui para vocês olharem. Terça-feira a gente tem o T, certo? Quarta-feira o Q.
aqui também. Por isso que tem que tomar bastante cuidado na hora da leitura. Sexta-feira também representada pelo S. E o sábado também representado pelo S, igual lá na segunda-feira. Se a gente não souber, pode confundir, não é verdade? Isso mesmo. Por isso que a gente precisa ir treinando o tempo todo, porque senão a gente acaba confundindo, sim. E saber aí que foi usada, né? Olha lá, o oráculo mostrando muito bem, obrigada. Elas estão colocando lá, né? Olha, é interessante colocar o dedo no dia da semana e descer até o dia. Isso mesmo, a gente vai fazer todo esse procedimento aqui. Calma aí. A gente só queria relembrar aqui com eles, porque isso não pode deixar de falar, não é? Então, criançada, treinem isso daí também, né? Essa questão de olhar como é que tá escrito aqui, ó, os dias da semana. Então, vamos voltar lá na questão para a gente continuar. Em que dia da semana ocorreu o aniversário de Gabriel este ano? Eu venho aqui, não é? Como é que eu posso fazer? Criançada, olha só. Como que eu posso fazer? Vou contando mesmo ali os dias. Não tem problema nenhum. Aliás, deve, não é? Eu tenho aqui, ó, o dia 1, o dia 2, o dia 3. Em que dia que eu tenho que chegar mesmo, pro? 20. Isso. O dia 4, o dia 5, o dia 6, o dia 7, o dia 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Cheguei no 20? 20. Cheguei no 20, não é? Então, faço esse procedimento e encontrei o tal dia. Só que tá me perguntando, né? O dia já foi dado, né? O que está sendo perguntado lá, né, na questão é: qual dia da semana? Então venho aqui nos dias da semana, né? Vou olhar onde eu circulei o dia. Circulei ele aqui. Então vou lá, ó. Domingo, segunda, terça. Em que fileirinha se encontra, não é? O dia 20, o dia 20 se encontra, ah lá, eles colocando, né? O dia 20, já estão colocando até a segunda questão. Falando. Eles estão olhando para a apostila, né? Então, estão respondendo tudo, mas tudo bem, vamos lá. Então aqui, em que dia da semana ocorreu o aniversário de Gabriel este ano? A gente vai colocar aqui. Terça-feira. Eu poderia fazer o quê, pro? Colocar o F, o T ali, né? Certo? Uhum. Porque no nosso calendário tá representando assim, não tem problema nenhum, mas é legal, criançada, tô falando porque eu já vi em algumas questões, não é? De avaliação, enfim, algumas atividades lá na escola. A criança vai lá e coloca só a primeira letrinha do jeito que ela viu. Se neste momento é isso que ela conseguiu representar, tudo bem, crianças, não tem problema. Mas se você já sabe escrever, como a gente mostrou aqui no nosso painel, todos os dias da semana, então escreva corretinho para ficar mais fácil da gente identificar sua resposta, não é? Agora a gente tem, ó, escreva a data do aniversário de Gabriel este ano, indicando o dia, o mês e o ano. Eles já se anteciparam, mas a gente vai fazer naquele processo que a gente já comentou aqui, né, para que todos acompanhem. Então, olhem só. Vou voltar. Então, olha só. O que que a gente precisa neste momento para responder essa questão, o que você acha? O dia do aniversário dele. A gente já sabia. Já sabe. Porque a própria situação aqui, olha lá, crianças, né? Então, a gente, o dia fica fácil. Olha só, o dia fica fácil. Porque às vezes a gente fica, né, que dia que é? Já tá lá na situação, então é só, vou lembrar aqui de novo. A gente vem falando a semana inteira. Leiam com atenção.
Às vezes, o que você mais precisa já está ali na situação. Por isso que tem que ler com bastante atenção, com bastante cuidado e ir anotando tudo que você está lendo. Situação, todas as situações que são colocadas para a gente resolver, as dicas já estão ali para ser resolvidas. Por isso que eu falo que a matemática é uma delícia. É só a gente prestar bastante atenção. Então, olha lá. 20 do quê? Outubro. 20 de outubro. E a gente tinha, na verdade, vou voltar de novo, né, Pro? Vou voltar de novo. Isso é importante para eles guardarem. Olha lá. Nós tínhamos contado, não tínhamos, cada mês. Então, janeiro 1, fevereiro 2, março 3, abril 4, maio 5, junho 6, julho 7, agosto 8, setembro 9 e outubro. 10. Descobri ou não descobri? Sim, agora temos o número do mês. Isso, pra gente colocar aqui bonitinho, né? Mês o quê? 10. 10. Mês 10. E como é que a gente representa o ano? Que ano que estamos? Que ano que estamos? Coloquem aí pra gente no chat. Estão colocando lá, excelente aula. A gente está indo detalhe por detalhe mesmo. Obrigada, é isso que a gente queria aí, não é? Ah lá, de 2020, posso colocar o ano inteirinho? Pode. Posso? O que você acha? Coloca o ano inteirinho? Na representação aqui. Então, vamos voltar lá. A gente tem já, ó, indicando o dia. Lembrando que na primeira parte vai o quê, Pro? O dia. O dia. Isso mesmo. E depois a gente tem o mês. Já identificamos ali no nosso painel mágico. O mês. Outubro, que é representado pelo 10. 10. Certo? E aí a gente tem 2020. Tem gente que coloca o ano inteiro. Olha lá, elas estão colocando isso mesmo pra gente, ó. Tem gente que coloca 2020 inteirinho. Tem gente que põe só o 20. Os dois últimos números, os né? Os dois últimos números, isso mesmo. Pode ser representado, gente, das duas formas, certo? Eu vou colocar aqui, ó. E quem quiser deixar só o 20, não tem problema nenhum, certo? O importante é a gente conseguir identificar como que ficou. Eu fiz o 2 de um jeito, depois o 2 de outro. Espero que vocês estejam entendendo aí, porque o importante é que vocês entendam a explicação. Então, eles colocaram lá, ó, 20 do 10 de 2020. E tem gente colocando 20 do 10 e só o 20, lembrando que é 2020. Mas a representação pode ser feita das duas formas. Você sabendo que está no ano certo, é o que importa, não é? Então, vamos continuar. Tem mais coisa para ver aqui. Quantos foram os sábados do mês de outubro de 2020? E os domingos? Como é que eu vou descobrir isso, criançada? Já mostrei para eles, não é o calendário. A gente já olhou lá no calendário os dias da semana, as primeiras letrinhas que representa cada dia ali. E agora? Como que eu descubro quantos sábados e quantos domingos? O que que eu preciso fazer? Obrigada, Pronair, ela colocando ali de novo, olha lá. Olhando aonde? Olhando aonde? A coluna do dia da semana que a gente quer. Então, a pergunta era, certo? Quantos sábados primeiro? Muito bem, para a gente identificar o aniversário, agora eu vou apagar aqui, para a gente poder não se perder neste momento. Então, eu vou na coluna do sábado. Então, de novo, tenho aqui domingo, segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira e cheguei no tal sábado, que é o que eu preciso. Certo, criançada? E aí, eu vou só contar, não é? Justamente aqui na coluna, eu vou contar. Então, olha lá. Quantos sábados nós tivemos? 1, 2,
três, quatro, cinco. Bastante, hein? Tivemos aí bastante sábados no mês de outubro. Vou lá e respondo, ok? Vou lá e já respondo. Então, sábados eu já tenho. Quantos sábados? Cinco. Olha eu usando a letra cursiva aqui, hein? Eu sei que tem criança que já sabe, não é? Mas eu vou dos dois jeitos para ninguém ficar de fora da explicação. Então, nós temos aqui quantos? Cinco. Cinco sábados. E agora a gente tem lá os domingos. Vamos lá. Vou fazer o mesmo procedimento. Continuo do mesmo jeito, criançada. Vou novamente ali, né? E aqui tenho até sorte que já tá aqui no comecinho, não é? Ó, domingo, lembra? É o primeiro, né? O primeiro dia ali da semana, no domingo. E aí eu vou contar, então, ó. Um, dois, três, quatro. Quantos domingos nós tivemos? Quatro domingos. Quatro domingos. Então, vamos colocar aqui os domingos dos dois jeitos. Domingos. Então, a gente teve aqui o quatro. Pergunta que não quer calar, que a gente já trabalhou isso nesta semana. A gente trabalhou isso nesta semana. Teve mais domingo ou teve mais sábado? E aí? E aí? Que número é maior, hein? Isso! Lembrando aqui que a gente viu isso essa semana. Número maior, número menor. Então, qual que é o número maior? Coloquem aí pra gente, criançada. Número maior. Tá fácil essa, hein? Ó, Giovana, o Gabriel, o Caio. Tá muito todos fácil. Todos responderam que foi... O 5, né? Então, nós tivemos aí, né, o número maior, né, de sábados, não é? Mais sábados do que domingos. Quantos a mais? Haha, eu falei que eu ia brincar de tudo que a gente viu. Quantos a mais? Olhando para o 5 e para o 4. Eu sei que... Ah, um a mais. Isso mesmo. Temos aí um sábado a mais que um. Domingo, olha quanta coisa, não é? Dá pra gente ir tirando de cada habilidade que a gente vai trabalhando. Se a gente for olhar aqui ao longo da semana, nós vimos um monte de coisa. Mas percebem como tudo tá ligado? Uma coisa tá ligada à outra. E a gente consegue ir usando até às vezes o mesmo material para trabalhar uma outra habilidade, não é verdade? Isso é legal pra gente... É, aproveitar mesmo, a ideia aqui é essa, a gente ir aproveitando tudo que a gente tem de recurso para contribuir aí com o trabalho de vocês, professoras e professores, porque é para isso que a gente está aqui, não é verdade? E elas também nos ajudando, por quê? Porque eu recebo um monte de atividade, de dicas de professoras e de professores. Por favor, continuem mandando, eu adoro. E assim, assim, por favor, eu aceito muito, acho que a Fran também. Também. Acho que pode marcar ali a Fran também, mandando para ela. E as crianças, as fotos, os vídeos, mandem pra gente. Tem gente que manda sempre, é uma graça, mal termina a aula, já estão enviando. Muito obrigada, isso é uma forma, é uma representação mesmo de carinho que a gente só pode agradecer o tempo todo. E já vou até antecipar aqui um pouquinho, acho que dá tempo... Só da gente olhar, vou voltar no calendário, Fran, rapidinho, só para a gente retomar aquela brincadeira rapidinho. Então, vimos dia da semana, vimos o mês, vimos que mais? Como representar isso? Não esqueçam, tudo que a gente viu dá para ir treinando o tempo todo. Treinem, por favor. Eu espero que esta semana eu tenha contribuído aí com a aprendizagem de vocês. Já agradecendo a professora Fran, a professora Joyce, que me acompanhou também nos outros dias. Muito obrigada a todos. A gente precisa dessa mediação de vocês. Continuem aí acompanhando o nosso trabalho, por favor.
né? Isso é super importante. E aí, Pro? E aí? E aí? Hoje, ó, pra vocês, ó. Já até mandaram olha no que chat, delícia! Ó. Olha, ótimo final de semana. Sextou. Muito obrigada, muito obrigada pelo trabalho e até a semana que vem. Tchau. Tchau, tchau.